Wat je na wil. Hij komt toch staan, Mekus. Kom op toch staan. Ai, ai. Staat pior que a minha planta quando beber água. Ai, Mekus. Dá, meu Deus. Ah, caralho. Oi. Que jeitosa. Tá, vai pro Face. Ai, eu tava tão com meu filho. Essa tá, vai pro Face. Olha o Face dela, que ela tá com meu filho. Já tá. Oi. Será que vai não?